Bom dia, Leon, tudo bem? Como que vocês estão? Eu espero que todos estejam bem. Vamos agradecer ao Papai do Céu? Papai do Céu, queremos te agradecer por tudo de bom que o Senhor tem nos proporcionado, pela tua proteção, pelo teu amor. Continua abençoando todos os nossos familiares e nunca nos deixe. Obrigado, Senhor. Amém. Vamos dar bom dia coletivo para os nossos amiguinhos? Bom dia, amiguinho, como vai? Bom dia, amiguinho, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, amiguinho, como vai? Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. O sol a brilhar, passarinhos a voar. Bom dia, amiguinho, como vai? Tudo bem? O patinho amarelinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e vermelho ele ficou. E o patinho vermelho, e o patinho vermelho, e o patinho vermelho. E o patinho vermelho, o patinho vermelhinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e amarelo ele ficou. E o patinho amarelo, e o patinho amarelo, e o patinho amarelo, e o patinho amarelo. O patinho amarelinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e verdinho ele ficou. E o patinho verdinho, e o patinho verdinho, e o patinho verdinho. E o patinho verdinho, cocó. Que legal, né? Cantar a musiquinha do patinho que vivia mudando de cor. E a Pro trouxe uma caixa com três círculos. Aproveitando a musiquinha do patinho amarelinho, que usou, além da cor amarela, que era a sua cor, ele usou mais duas cores. E aqui, a Pro trouxe para mostrar para vocês três cores que simboliza o semáforo. A cor vermelha, pare. O amarelo, observe. E o verde, passe. E também trouxe três bolinhas. O vermelho, o amarelo e o verde. Essa atividade é para estimular a oralidade através dessas três cores: amarelo, vermelho, verde. E além de trabalhar as três cores, também o número 3. Um, dois, três. Eu espero que vocês gostem dessa atividade, tá bom? Um beijão da Pro, fique com Deus. Tchau, B1. A Pro tem saudade. Fica com Deus, B1. Tchau. E não esquece de compartilhar as atividades, B1. Um beijão.